Mas a gente agradece.
de forma muito carinhosa a cada um de vocês, como perícios, a todos os visitantes que vieram de todas as partes do Brasil, como perícios, esse segundo monoporte, o nosso muito obrigado. E é dessa maneira, com esse super show que nós encerramos essa noite, e a terceira noite do segundo monoporte, amanhã nós teremos seu acústico na vida, para finalizar o agradecimento a Deus a todos os monolucos. O nosso muito obrigado à Polícia Militar, ao Corpo de Bombeiros, a todas as secretarias municipais pela organização, e em especial ao motogrupo Amigo do Asfalto. Bom Deus a Deus dos casas, muito cuidado no trânsito, e é claro, em dezembro nós teremos o aniversário de Poderia, são 79 anos, a banda Mato Novo, dia 15, dia 16, César Negócio, Fabiano, fica com Deus, valeu! Foi pedindo uma carteira, está aqui próximo. Atenção, foi pedindo uma carteira. Esse é o Samuel. O Samuel fez o som hoje pra nós aqui do caralho, Samuel! Rock and roll!